Fala pessoal, direto aqui do Salão Duas Rodas 2017. Olha só, aqui o canal Moto News Brasil mostra todas as motos. Já mostrei aqui a CG Fan 160 2018, estou mostrando agora aí, ó, CG 160 Titan 2018. Houveram alterações aí nessa Titan para 2018, as cores, tem um novo painel, bem bacana a motinha. Fique ligado aqui no canal Moto News Brasil para mais novidades do Salão Duas Rodas 2017.